Correcto, Marcos. De 5959, en norte de España. Cambio. Ok, 59 acá no Brasil. Muito bom a sua modulação aqui, excelente áudio. 73, my friend. Muchas gracias, Marco. Teu non teño as cordas vocais. A miña modulación non é moito boa. 73, que Dios te bendiga, Marco. Ok, meu irmão, 73. Acabo 9. Aqui no sul do Brasil, ok, Tino? Pede-se para você, muitos bons contatos ao